Bom, pessoal, para inaugurar o nosso quadro aqui hoje, eu vou fazer uma receita que eu gosto pra caramba, chamada Ovos no Purgatório, que eu aprendi no canal do meu amigo Leandro Vilela. Vou deixar um card aqui em cima pra vocês. Bom, o que, que a gente vai fazer? Vou colocar aqui na panela um fiozinho de óleo. Aqui eu tenho óleo, azeite e manteiga. Eu não botei óleo na panela. Fiozinho de óleo pra gente refogar aqui o nosso temperinho. Então vamos lá. Então aqui tá meio... A gente coloca aqui um pouquinho desse tempero. Eu já trouxe tudo fatiado de casa pra ficar mais fácil. Bom, depois que o tempero tá douradinho, aí a gente coloca aqui, ó, cebola e pimentão. Eu trouxe pimentão amarelo, vermelho e o verde. Oi! Pra que é turim? Pode fazer essa receita aqui, ó. É top, hein? Aí, Lancaste, vou usar o canivetinho que ganhei do teu canal. E aí, ó, eu trouxe tomatinho cereja pra gente poder tá fazendo essa receita. Então, o que eu vou fazer? Vou cortar ele aqui em dois. E vou jogando aí. Geralmente eu costumo fazer com tomate comum. Mas hoje eu resolvi fazer com tomate cereja, que dá um sabor melhor, né? Pô, já tem lá no Instagram. Vou olhar lá, não vou te enganar não. Tá bom pra caramba esse cheiro aí. Só que eu aprendi num canal do Leandro Vilela. Bom, pessoal, agora eu começo a colocar aqui, ó. Já coloquei o pimentão, a cebola, o tomate. Vou deixar ele cozinhar aqui um pouquinho. Eu não botei tudo, não. Vou dar um pedacinho pra ele. E agora eu vou começar a colocar aqui os temperos. Vou botar aqui um pouquinho de açafrão, ó. Nossa! Tá top, hein? Vou botar um sazonzinho pra dar um gosto também. Até sazon! Sazon é um dos melhores temperos que tem. Agora aqui, ó, tem uma misturinha mágica aqui. Tem salsa cebolinha, pimenta calabresa desidratada, manjerona e orégano. É trilha ou gastronomia? É, ó. Tô brincando.
Isso aqui é uma variação da receita do Leandro Vilela. Não tô seguindo a risca do jeito que ele fez, não. E agora um pouquinho, ó, de massa de tomate. Que eu abri demais. Quero ver como é que eu volto com isso pra casa. Qualquer coisa, bota num potinho. Bom, agora a gente vai deixar aqui em fogo baixo. Dá uma reduzida aqui por uns 3 minutos. E já voltamos. Tem que botar mais água. Então a gente vai fazer o arroz pra nossa comida. Ah, tá. Se ficar ruim, tem fósforo, tá? Por que vai ficar ruim? Ai! Viu como é que é? Cuidado, criançada! Me dá o sal, seu Roberto. Nossa, isso tudo é sal. É aquele temperinho, pronto. Então, não, eu vou salgar aqui porque eu vou misturar. Será que tá bom? Vou botar um pouquinho mais. Se ficar salgado, tem suco? Não, o suco a gente vai beber salgado ou não? Aí você mexe bem. Tá sem sal. Vê se tá bom de sal. Se quiser botar mais. Mais? Vou botar mais um bocadinho só. Que a gente vai botar a linguiça também. Vai dar o gosto. Um bocadinho de nada. A linguiça dá um gosto top. É. O que, que você colocou aí no arroz também para cozinhar junto? Linguiça calabresa. Para dar aquele saborzinho. E porque é o que tinha. É, bom, pessoal, mudamos de lugar que aqui tá mais plano. Cuidado aí, tá bom. Já deu uma reduzida legal aqui. Então, o que a gente vai fazer agora? Vamos botar o ovo para cozinhar aqui dentro. Não tem que botar água não, só mudar. Para ele ficar um pouco mais... Ah, como é que é? Ah, entendi. Divino. Pra gente botar a banana. Bacon. Tá? Dois crescer. Tem dois ovos pra cada um. Nossa, a gente vai comer pra caramba. Quando a gente não faz. Ainda tem um lanche na carne. É, porque a gente fica aqui até umas 4. Bom, pessoal, agora é só esperar o ovo cozinhar. Vai dar mais uns 3, 4 minutos e já vai estar pronto. Cadê o coisa do suco sobre o suco? Bota pra aí, mano. Não, tem... não, porque eu achei que não tivesse sobrado, senão jogar fora. Aqui, ó, bota aí também, ó. Então, ovos, gente, nosso amigo tá fazendo o quê? Ovos no purgatório. Ovos no purgatório. Eu, do interior, simples. Arroz com linguiça. Com calabresa. Já tá pronto, nada demais. Botei uma xícara de água. E a linguiça eu cortei e joguei. É isso. Essa aqui tá pronta, eu tô com fome. Esse aí é forte. Não, tem, tem ali. Acho que já.
já tá bom. Ai, né? Vamos comer, tá com fome. É, tem que ficar bom, né? Senão a gente come com um dia na crua. Deixa só mais um pouquinho. Tá. Então, você que é trilheiro, aproveita quando for assim, ó. Já deixa a marmitinha pronta pra amanhã, pra segunda-feira. Já bota aqui o arrozinho, suquinho, se for. E espera a receita aí, ó, ficar pronta pra marmitinha. Bom, pessoal, os ovos no purgatório já estão prontos, ó. Agora é só a gente se servir, como diz o meu amigo Edinaldo Feliciano, vamos para a sofrência. Rapaz, isso aqui é nosso almoço, tá? Sabe que ele come boi? Não, rapaz. É que esse arroz também tá muito quente. É meu. É. Mas... Hehehehe